Olá pessoal, estamos chegando com mais um vídeo aqui em nosso canal. Quero agradecer a todos que estão aí inscrevendo-se. Pessoal que está deixando aquele like sempre positivo. Muito obrigado mesmo. Você que está vendo esse vídeo agora, não é inscrito no canal, inscreva-se e ativa o sino para você receber sempre as notificações de nossos vídeos aqui. Tá bom? Ó, dá aquele like, por favor. Aperta aquele joinha positivo para a gente ficar motivado aqui. E publicar sempre vídeos para vocês, principalmente quando vem a ajudar bastante, né? Eu quero mostrar para vocês esse site aqui, um site bem bacana para web rádio ou rádio FM, AM. Qual é a sua rádio? Quer colocar a sua rádio na internet e está procurando um site? Eu tenho esse daqui. Esse daqui, ele é na plataforma WordPress, tá? Isso aqui tudo foi editado por mim. Eu quero melhorar bastante ainda, muita coisa. Na questão da plataforma WordPress, mas você pode colocar anúncios, pode colocar banner onde você quiser. O bom do WordPress é isso, que você pode colocar o banner onde você quiser e pode alterar muita coisa, tá bom? Tem esse daqui, esse cliente está usando aqui, ele tirou algumas coisas, tá? E colocou outras. E tem esse daqui. Opa, deixa eu voltar aqui a página. E tem esse daqui que é a mesma coisa, porém só mudou o conteúdo, né? E contém outras coisas, como por exemplo notícias, tem próximos eventos, né? Tem galeria. Aqui é uma galeria de fotos, tá? Eu acho que o cliente está modificando, né? E tem aqui muita coisa para se colocar, como os links de parceiro. Aqui você pode colocar um banner de anunciante, tá? Aqui você pode colocar o Twitter. Pode colocar muita coisa. Então você está procurando um site diferente para sua rádio, a AM, FM ou web rádio, é só você entrar em contato com a gente. Eu vou deixar o link aí na descrição do vídeo, ok? Vou deixar também o link desses dois sites aqui aí para vocês verem esses sites aí online, tá legal?